sou Felipe Vieira e fico com você até as 8h30 da noite, aqui no Band News, segunda edição. Comigo nessa primeira hora, Lene Leone. Boa noite, Lene. Boa noite, Felipe. De Brasília, Rodrigo Orengo, Eduardo Barão com as informações do que acontece nos Estados Unidos. O Jamil Chad acompanha tudo o que acontece na Europa. Vamos conferir os principais destaques das últimas horas na nossa programação. Anvisa autoriza a retomada de testes da vacina Coronavac. Estudos haviam sido suspensos após morte de voluntário. Vice-presidente Hamilton Mourão diz que vacina do coronavírus não pode e não deve ser politizada. Maradona tem alta e deixa o hospital. O argentino ficou uma semana internado para drenar hemorragia no cérebro. Rússia diz que vacina Sputnik V é 92% eficaz. Informação foi revelada durante estudos preliminares da fase 3 do imunizante contra o coronavírus. Donald Trump participa de primeiro evento público após derrota na eleição. O presidente norte-americano fez homenagem aos veteranos de guerra. Deputados pró-democracia de Hong Kong anunciam renúncia em massa. Decisão acontece após governo local apoiado por Pequim destituir 4 parlamentares. No Peru, o congressista leva soco no rosto durante entrevista ao vivo. O parlamentar votou a favor do impeachment de Martin Vizcarra. Às 18h02, a gente começa lá nos Estados Unidos, que enfrentam uma alta no número de casos de coronavírus. Nosso correspondente Eduardo Barão já está aqui com a gente, traz as informações. Boa tarde para você aí, Barão. Conta mais para a gente, onda preocupante, né? Muito, Lene. Boa noite para você, para o Felipe no Brasil.